Amigos e amigas, tudo bom com vocês? Eu sou a Canalgueira, sejam muito bem-vindos para mais um vídeo do canalzinho lindo. E no vídeo de hoje, gente, eu trouxe 5 aplicativos que eu não vivo sem e vim indicar para vocês. São aplicativos realmente que fazem diferença no meu dia a dia, me ajudam nas principais funções que eu desempenho no dia a dia e eu espero muito que esses aplicativos também te ajudam, tá bem? Então tá bem. Vou indicar só 5, mas se vocês gostarem do vídeo eu posso trazer mais 5. Fechou? Então fechou. Comenta aqui se vocês querem a parte 2 desse vídeo. E não esquece de fazer parte do nosso clubinho de membros, se inscrever no canal, compartilhar com os amigos também para conhecer esses aplicativos incríveis. E me segue lá no Instagram e no TikTok, lá tem conteúdo diário. Fechou? Então fechou. Então vem comigo! Então realmente aplicativos que eu não vivo sem. Para começar, eu vou mostrar para vocês o Copiloto, que é como se fosse um chat GPT da Microsoft e você consegue conversar com ele por áudio, você consegue digitar. Então, por exemplo, vou mandar aqui um áudio para ele. Um texto de aniversário para minha amiga. Ele vai escrever um texto de aniversário. Feliz aniversário, minha amiga querida. Que este dia seja repleto de alegria, amor e sorrisos. Olha que belezinha, gente. Muito obrigada, viu? Quando terminar de usar, agradece. Obrigada, viu? De nada. Vai que um dia eles dominam tudo. Não vão me matar, porque eu fui amiga deles, entendeu? Então, assim, tem que ter estratégia. Ele não funciona só pra isso. Também você pode pegar um texto, colocar aqui, pedir pra ele resumir. Me dê 5 opções de títulos de vídeos no YouTube para 5 aplicativos que não vivo sem. E aí ele vai pesquisar 5 títulos que ele acha relevante. E aí ele me dá aqui, ó, 5 possibilidades de títulos muito interessantes pra colocar nesse vídeo que eu tô gravando aqui agora. Eu adoro esse aplicativo, gente. Ele me salva muito. Eu vou colocar, provavelmente, esse daqui, ó. Aplicativos que eu não vivo sem e você precisa conhecer agora. Esse daqui vai ser o título desse vídeo. E ele que fez. O próximo aplicativo, gente, eu vou tentar mostrar pra vocês. Mas não dá pra mim dar zoom, porque entrega a localização de muita gente, tá? Que é o Live 360. Live 360. Vou colocar assim pra vocês entenderem, tá? Ele é realmente um rastreador. Ele rastreia o celular pelo celular da pessoa. E o melhor de tudo é que você sabe exatamente onde aquela pessoa tá. Eu vou tampar essa parte aqui de baixo porque mostra endereço, tá? Mas olha que legal, ele mostra exatamente o percurso que essa pessoa fez com esse celular. É muito útil, principalmente, gente. Principalmente nos dias de hoje, que é muito perigoso. Então é muito legal ter isso aqui pra você saber onde tá sua mãe, seu pai, seus irmãos, seus amigos. A gente tem aqui o compartilhamento de localização entre nós, amigos, e entre nossas irmãs. Então é muito útil, pra mim faz total sentido, eu não vivo sem esse aplicativo de verdade, gente. Esse aplicativo aqui, ó, o Mi Mais, o Mi Plus, ele é maravilhoso, tá? Eu uso ele no outro celular, mas eu baixei ele aqui nesse pra mostrar pra vocês. Ele funciona realmente como um grande organizador de tarefas. Então é só você vir aqui no Maisinho, organizar sua tarefa diária, e ele é bonitinho ainda. Então dá vontade de você fazer acontecer, dá vontade de você organizar bonitinho. Então, por exemplo, vou colocar aqui, editar vídeo. Você coloca lembrete, você coloca uma subtarefa. Então, por exemplo, ó, vou dar um okzinho aqui e criar. Essa atividade foi criada com sucesso. E aí você vai criando várias atividades. Então, por exemplo, vou colocar aqui outra, fazer almoço. Colocar outra atividade aqui. Pronto, criou, entendeu? E você pode colocar as corzinhas diferentes. É muito legal. Pra organização, gosto muito. O próximo aplicativo é de produtividade e é o Send Anywhere. Gente, esse aplicativo eu realmente não vivo sem. Como vocês podem perceber, olha... Olha a quantidade de coisa no histórico dele. Vocês têm noção disso? Ele é simplesmente um aplicativo de compartilhamento de dados entre celulares, entre computadores, entre tablets. Então eu mando arquivos desse celular para outro iPhone, para outro Android, para outro computador. Ou de computador Android ou Apple para esse daqui. É muito bom. Quando tinha qualquer celular aqui em casa, eu já baixo esse aplicativo aqui, o Send Anywhere, porque eu realmente não sei viver sem ele. Se eu pudesse eleger o aplicativo que eu mais uso na vida, é o Send Anywhere. Eu uso ele o dia inteiro, gente, para mandar arquivo de todos os tipos possíveis e imagináveis. E para finalizar, o nosso vídeo é o iOS Widget. Gente, eu gosto muito desse aplicativo para fazer as personalizações. Deixa eu mostrar aqui pra vocês a personalização desse celular que eu fiz usando somente ele. Olha pra vocês verem. Todos esses widgets eu fiz usando esse aplicativo, o iOS Widget. Então ele é muito, muito fácil de se usar e ele é muito, muito bom também. Então, por exemplo, vou apertar e segurar aqui na tela, vou aqui nos widgets, nas opções de widgets, e vou descer até iOS Widget. Cadê, Lu? Aqui a gente tem tantas opções de widgets bonitinhos. Olha isso, tem calendário, tem bateria, tem fase da lua, tem também o widget de foto, o widget de pesquisa, o widget de música. Esse aqui é o meu favorito de todos. Vou adicionar esse de widget de música. Quando você joga aqui na tela, você pode ativar essa função, olha, de
cor de fundo dinâmica, que ele vai atualizar a cor do fundo do seu widget de acordo com o álbum da música que está tocando. Então vou fazer aqui uma simulação para vocês verem. Vou colocar aqui um aplicativo para ele abrir, né, sempre a gente tocar nele, que no caso é o Spotify. Coloquei aqui o Spotify. E olha, eu desativo essa funçãozinha aqui para não ficar aparecendo o nome do widget aqui embaixo, mas você pode colocar, tá? Deixa eu colocar aqui só para você ver como funciona. Aí, ó, tá vendo que fica um nomezinho aqui embaixo? Vou tocar aqui nele pra gente abrir o Spotify. Vou colocar uma outra música. Tá aqui da Taylor Swift mesmo. E olha que legal, gente. Atualiza de acordo com a música que eu tô tocando aqui. Deixa eu trocar a música pra vocês verem. Com um da Demi aqui, ó. Olha aqui, já atualizou. Eu adoro esse aplicativo, gente. E tem várias outras opções. Tem como você colocar o widget de calendário e personalizar esse widget de calendário. Por exemplo, esse daqui, ó. Aperto seguro, trago aqui e solto. E aí, pra personalizar ele, você vem nessa opção de manual. Você pode personalizar a cor do fundo. Você pode colocar a cor que você quiser. Colocar o lilás. A cor do texto, você pode colocar a cor que você quiser. Aqui na cor de marcação também você pode colocar a que você quiser. Olha que bonitinho. E adicionei aqui. Olha que coisa mais fofa, mais perfeita que fica. Gente, eu adoro esse aplicativo. Não sei viver sem também. Me conta que é um aplicativo que você não sabe viver sem, tá bem? Então tá bem. E aí, gente, gostaram dos apps? Me indica um app legal aqui também nos comentários. Quero muito conhecer o aplicativo que você vai me indicar. Fechou? Então fechou. Eu vou ficando por aqui. Um beijo enorme pra vocês. Até o próximo vídeo, que no caso é amanhã. E fui! Tchau!